quanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Quanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Estamos sem perceber que aquele abençoado poderia ter sido você. Com tanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Com tanta riqueza por aí, onde é que está? Esperando a ajuda de Deus. Até quando esperar? Até me ajoelhar. Esperando a ajuda de Deus. Posso vigiar teu carro, te pedir trocar. Engraxa seus sapatos. Posso vigiar teu carro, te pedir trocados. Engraxa teus sapatos. Mas isso não é desculpa pela má distribuição. Com tanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Esperando a ajuda de Deus. Faltou cama.